Olá pessoal, começando mais um vídeo no canal. O meu nome é Daisy e você está no Drone da Fofoca. Se você não é inscrito, já se inscreve aqui embaixo, deixa seu like, comenta o que você achou do vídeo e compartilha. Vamos falar dela, gente. Dai Ferreira chegou com uma novidade. Sim, é isso mesmo que você está vendo na capa. De Mala e Cuia, Dai Ferreira e família vão se mudar de novo. E aí você me pergunta, nossa, vão de novo para o Nordeste? Não, gente, dessa vez, segundo ela, não. Vão se mudar para a casa dos sogros. Bom, eu explico. Seu Jorge e Dona Maria vão para a casa de uma filha no interior de São Paulo. Vão passar um tempo lá. Bom, creio eu que seja mesmo morar. Dai Ferreira e Paulo vão se alojar na casa dos pais deles. Sim, segundo a Dai Ferreira, vai ser melhor aí para as consultas e afins sobre o Davi e até mesmo sobre os outros filhos que ela tem, o Noah e também o Pietro. Também disse que vai ficar melhor para levar os filhos à escola. Ué, gente, se ela continuasse, então, naquela casinha, eles não iriam para a escola? Xiii, quando eu penso que as coisas estão melhorando, realmente a mentira continua. Bom, vamos falar aí sobre a mudança. E que, inclusive, segundo a Dai, Paulão e ela já estavam procurando uma casa mesmo antes dos sogros oferecerem a residência deles. Sim, gente, a Dai Ferreira e o Paulão já estavam querendo se mudar daquela casa. E aí eu pergunto, não faz sentido. O porquê então estavam construindo um novo banheiro? Gente, esse povo inventa cada coisa que é difícil, hein, gente? É complicado. E não é passar pano às vezes, é simplesmente dar um voto de confiança achando que as pessoas realmente têm intenção de mudar. Pois bem, gente, falou e apenas disse que estão sim de mala e cuia e vão sair da casa. Segundo ela, disse não queria, gente, inclusive forçou um choro. Eu digo forçou um choro, gente, porque colocou um filtro preto e branco no vídeo, tipo vídeo melancólico e triste. Disse que não queria de jeito nenhum, mas ela sabe que é preciso e algumas coisas naquele bairro estavam aí deixando ela menos à vontade. E aí eu pergunto para vocês, será que é por esse motivo mesmo que ela está se mudando? Ou pode ter um medo aí por causa dessas tais denúncias que o povo sempre disse que estava fazendo por causa dos filhos fora da escola? Sei não, hein, gente? É muita conversa, é complicado. Também disse, gente, que sente muita, muita falta dos pais dela e que muitas das vezes as pessoas acham que ela é muito sentimental. Também falou, gente, quase chorando, com a voz um pouco embargada, que vai sentir muita, muita falta dos sogros. É, gente, ela disse. E que, inclusive, ela tem muita saudade da época que toda a família se reunia. Toda a família, sem exceção. Bom, será que ela falou também da Soraya e Tuti e Bia? Sei não, gente. Me pareceu que quis dar ali, né? Tipo uma alfinetada. Pode ser. Bom, gente, resumindo, disse que vai sim se mudar, que inclusive Paulão já até começou a levar algumas coisas pra lá. E veremos as cenas dos próximos capítulos, né, gente? Bom, colocou a escola no meio e disse que vai ser até bom pra frequência escolar das crianças. Vamos ver depois que eles estiverem nesse novo lar, se realmente vai cumprir tudo o que está falando. E fora a consulta que o menino tem sempre que passar. Vamos ver se ela vai manter, né, gente, tudo isso que tá falando. Mas eu quero saber, é claro, a opinião de vocês. Deixa aqui embaixo, nos comentários, o like, é claro. Compartilha. Tchau!